Ô, amigão, dá uma mãozinha pra nós, hein? Consegue levar? Consegue. Vai, consegue? Mas, ô, Rauch, vamos por baixo, eu acho. Sim. Acho que por baixo é melhor. É. Porque essa aí tortou mais, né? De baixo tá mais inteiro. Conseguiu conversar com ele nesse... Sim, sim. Conversa? Uhum. Pode deixar. Se tivesse o pé de casa, não tinha como arrombar dele. Não, porta não, não. Aqui, ó. Bota aqui e vai abrindo. Tu é mais pequeno, tu é menorzinho. Ô, amigo, tá me ouvindo? Tá tranquilo? O ombro? Qual lado? Esquerda e direita? Eu vou pegar o resto lá. Tá. Dá uma só nesse. Tá. Pode ficar. Viu, os bombeiros chegaram mais rápido que eu, do que moro ali. Uhum. Como é que tá lá? A princípio ele disse que tava de cabeça pra baixo, se virou, então tá sentindo só dor no ombro. Tá. Diz que por ele não precisa mobilizar. Ele disse que... Não, mas vamos... Não, pois é, vamos... Vamos fazer assim, eu vou fazer uma... Olha só. Vamos botar o rígido aqui, ó. Uhum. Aí já vem escorregando pra cima. Por cima, né? Isso. Ah, cara! Ele é mais caro, né? Eu tava deitado com o celular na cama agora, só de pé. E eu escutei um rumo, eu pensei, mas será que é no celular? E deu meu guri ligando aqui na hora. Tá vendo, tá aqui, tá tranquilo? É, também tá com o seu relato, ombro esquerdo ali. Sente dor no cervical. Né? Não, maravilha. Firme ela aí? Viu? Ele caiu pro lado de cá, sorte. Aqui é melhor de nós ir, ó. Nem que a gente apoie ele em cima da cerca, daí a gente passa por cima. Tranquilo, tá. Porque aqui tá cheio de buraco, nós vamos cair aí. Pegar nós dois na parte de cima? Isso. Você consegue pegar embaixo, né? Pera aí, vamos deixar nós ir primeiro, tá? Tranquilo. O senhor quer subir e segurar do lado de fora da cerca lá? Pode subir pra ali. Mantém ela equilibrada, tá guardado? Tranquilo. Não, tá tranquilo. O colega vai ajudar ali? Uhum. Isso, firma aqui que a gente vai passar para lá. É. Pode apoiar embaixo, né? É. Cabeça pra lá? Mais pra cima. Aí. Ele tá bem, tá? Sim, eu vou ligar só pra mais fazer uma máscara. Thank you.
fazendo a ficha dele na frente, dá o nome dele e o...